Membro FFGTL na 0 0 encerra treinamento e escolto no motorista. E a segunda loronjada fulane, Seif Estado-Maior Valentil Força de Defesa Timor-Leste Brigadeiro General Calixto Santos Coliati, encerra treinamento e escolto no motorista e a Quartel União da Polícia Militar e a Quintal Bot. Kuliate H T E treinamento ba força armada importante a ter aumenta aumento lutan, sirne conhecimento escolto no conduz careta principalmente ia área de polícia militar. Curso ba motoristas que condutores cirha ou e, e ir tu aprende procedimentos, ir é um condutor e ir ne são escoltas, a tu uniformiza. Então, se a gente tem conhecimento da área, principalmente, se a gente Polícia Militar, mas escolta os condutores, os policiais militares, se é mais uma unidade de serviço. Se é componente naval, mais um componente terrestre, mais um centro de instituição metinário, mais uma unidade falintil. Portanto, se a gente precisa uniformizar o procedimento, se a gente está rodando aqui, a unidade de polícia militar prepara o curso de guarda, a tubele capacita militar e o condutor e sua escolta. Enquanto treinamento e escolto no motorista, né? Hanorin Hussein, instrutor unidade de polícia militar, durante a semana rua, e a FATIN diferente, Hanessan, e a Centro Formação Tiro, e a Metinaro, e a TACITOLO, no a quartel unidade de polícia militar, Quintal bot Participante Cira composto, membros do Quartel General FFDTL 9, Sanudo Hat, componente naval 9 componente Centro Formação Treino Metinaro 9 Ida, componente Apoio Serviço 9 Tolum. Treinamento Né, encerra no certificado para formando Cira. Na Polança Ver, Justina Nono, GMN. Que tal like, caro que você gosta do vídeo? Se você tem comentário, se você crê, não tem sugestão alguma. subscribe no haniha bu tao notificação atuno ne la bele la ku informasaun